Estarem para me ouvir? Beleza, beleza. Vai ser ata. Tem aqui ainda. Tem ainda. Dois pegou HS, mano. A Reina e a Killjoy. Se conseguir segurar, que o Cypher tá indo pelas costas lá. Estão tudo novinho ainda aí, não passaram não. Deve estar vinho esse último aí. Ixi, não sei não. Agora não sei não, esse aí. Tá, a spec é de vocês, tá no Sova aí, no corpo do Sova aqui, ó. Opa, aqui. Mas ela tava por aí, que ela pegou o tiro. Tá céu. Tem que já ir varanda ainda. Velho, entrou A, entrou A, entrou A. Sova e vai e Jet lá. Oh, vacilei, velho. Eu achei que ele ia estar sozinho e fui comer lá e a coisa abriu na mesma hora que eu. Assim,
aqui. Pegando o orbe aí, eles estão. Os dois. Entrando B lá. Aqui tá. Subiu o céu já, mano. Putz, eu tô lagado, mano, tá foda.
Ah, tá céu, tá céu, tá céu. Não vai dar tempo não. Porra, é foda. Começou a chover, eu comecei a ficar lagado aqui. Só chover. Aqui é a nossa varanda. Spike não é nossa, não? Ah, oh, merda. Onde ela tá? Ah, velho. Tô lagado pra caralho. Tem aqui na B fazendo barulho. Tem meio também, indo pro quadrado. É que o Joy é aqui no bomb aqui comigo, na garagem. Um varanda e um garagem da Beta. Que o Joy é quadrado. Desceu pelo meio. Acho que eles vão querer entrar B mesmo. Tá plantando já. Tem ult ali. De varanda. Chegando aí.
Olha a varanda aí, por favor. Passou, passou, passou. Peguei. Tem cura, Sérgio? Ah, velho, tem outro lá. Tá varanda, eu acho. Ah, beleza. Fala, cu de galinha. Oh, eu tô jogando essa aqui, mas vou já parar, eu vou sair já. Eu tô com 90 de ping, tá foda. Vou sair mesmo. Tem B. Me ajuda. Não, não, não. Vou sair porque eu tô lagado mesmo, não é porque eu tô chutando. Tu é doida. O pior é que eu vou fechar, vou reiniciar e eu volto. Aí se ficar bom aí eu jogo só pra jogar mesmo. Eu queria jogar e fazer a live, né? Ô, oh, eu baixei o Call of Duty Vanguard lá, pô. Tá de graça 3 dias aí. Tem aqui ainda, tá? Destrói esse drone pra mim, por favor. Pegando o orbe aqui, ó. Ainda tem aqui no beta. Passou varanda lá. Sobre jogou flecha meio aí. Tinha uma varanda, tá? Como é que é? Aí. É. Ali é... Pô, tem uma jet aqui, filha da puta, não comprar pra ninguém, fica parada na base. É foda, bicho. É uma retardada, na moral. Já era, entrou muito. Ah, muito rápido. Não, eu não vou. Não vou ficar bom nesse jogo, não. Valeu, mano. Boa, boa, boa. Dentro da bomba tem. Peguei. Peguei, peguei. Os caras. Eu falei pro cara assim, mano, não conta comigo não, porque eu tô lagado, bicho. Tô com 90 de ping aqui. Mas eu tô matando mais que os caras aqui. Pô, e eu tô jogando de robôzão. Eu tô 9/10, tô só morrendo, mas tá foda, bicho. Meu time tá uma desgraça. Hum.
É, nada aqui. Se tiver, tem quadrado, tá? Pô, mas também, jogando com prata, cara, se tu for jogar o teu elo, aí tu não vai conseguir, né? Isso que é foda. Dá mais não, mano, foi mal. Do rio pra caralho, meu. Ei, eu saí pra ir lá com a Emily. Aí eu fui deixar o relatório dela no trabalho dela, né? Aí beleza, aí ela fez eu ir com ela lá entregar o relatório dela. O relatório dela tinha que entregar no outro bairro. Aí eu fui com ela, né? Bacana. A gente foi, a gente pegou um ônibus. A gente pensou assim: a gente vai descer no tal terminal pra pegar outro ônibus e ir pra tal lugar, entendeu? Mas aí aconteceu que a gente entrou no ônibus e a porra do ônibus era errada. Foi para lá no outro terminal. Aí a gente teve que, tipo, ir num terminal para pegar no outro. Aí a gente andou nos três terminais nessa palhaçada. Os terminais são longe um do outro, entendeu? Aí quando eu cheguei, tu acha que eu queria saber de jogar? Vai te lascar, vai dormir. Porra, gente. Tem céu e tem jardim, tá? Hoje é domingo. Boa. O outro tá céu. É dois, mano. Só tirar a cara. Ah, qual o jogo que saiu lá hoje? Eu nem vi, ó. Como é que é? Qual é o nome dele? A sede do meu time tá 17/7. Eu tô 13/11. E o restante tá de 7 pra baixo. 7/10, 7/11, 5/9. Tem cura? Tinha dentro da bomba aí. Não, não, ele usou ainda agora. Tem CT já, tá? Fiquei na merda, 3 de HP. Pô, eu não tô jogando mal, bicho. O lag tá me lascando, ó. Não, não, mas. Não tá vendo como é que tá, não. Ai, velho. Eu tô alcançando a Sage daqui, só que ela tá 18 e eu tô 16.
Só que eu morri mais que ela, né? Deve estar marcando mais recuado, tá? Banguei. Banguei de novo. Aqui no céu aqui, ó, da cover. Da cover, mano. Porra, eu ia plantar, mas aí o Sova jogou a flecha dele, aí me espotou e me varou. Não. Ai, velho. Ah, não, deixa. Eu já ia falar porque eu tinha visto o Pato ali também. Eu falei assim, não, mas não é ele não, é o Henrique. O Pato falou pra ele que se ele entrar pra jogar comp, ele não vai jogar mais não. Não sei porque plantaram as packs fechadas. I'm saving. Ô, se eu uso o negócio daqui, o Joy desativa ou não? Bora, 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 vem entrando, vem entrando. Passou pra dentro do bombe ela. Deu lagado e o cara ficar e ficar metade da partida. Eu tô lagado e a Jet fica metade da partida fora do jogo. Só chega na hora que já tá todo mundo morrendo, que é pra correr lá pra morrer também. Aí ele tá. Cadê? Tá 5/11. Peguei um aqui. Olha. Velho, ela abriu a parede na hora, eu fiquei cego. Quer voltar? Vai, tá miada, mano. Vai, vai, se curou. Ai, velho. Porra, moleque medroso do caralho. Vai pra cima, porra. Ah, passei a 6. Eu tô 20 agora, ela tá 19. Ele vai avançar pela garagem, né, da B.
Pior que dá pra gente ganhar. Só quem tá jogando lá do time deles é a Jett deles. Ele tá aí do lado marcando a Jodin. Antes, se não der pra entrar no bombe, vira logo. Demora muito aí, os caras vão matando a gente de cada vez. Ó, tem avançando já aí, ó. Entendendo bomba sova, tá de Odin ele. Tem do lado aí, contigo avançando já. GG, foi boa. Cura, seja. Valeu. Não, relaxa, ele foi pegar lá. Eles já estão aqui na porta, tá? Se tu conseguir passar rápido pro bombe, reviveu aqui. Calma. Vai vir do céu aí, mano. Ai, foda. Iniciar aqui e já volto, eu acho. É, desanimei de jogar já. Calma aí, já volto. Cara, eu vou finalizando aqui.